Som da Vocação. Apresentação, Irmã Eunice Grespan. Oi, bom dia, boa tarde, boa noite. A minha alegria é a sua companhia em mais um Som da Vocação. Que alegria viver a vocação ajudando Jesus a cuidar da vida. Esta é a missão da irmã Pastorinha. Eu desejo que você também possa viver bem a sua vocação, sem medo, na busca de viver e de ser feliz. Subiremos a montanha qual Jesus, passaremos dia e noite em oração, ouviremos o Senhor a nos chamar a uma nova estação vocacional. O convite para com Ele hoje está, uma igreja toda ela sinodal. Emaús é aqui, onde arde o coração. Oh, Emaús é aqui, onde os pés se moverão. Emaús é aqui, como graça e oração. Meu querido amigo, minha querida amiga, a igreja no Brasil está vivendo o 3º ano vocacional. O tema: vocação, graça e missão. Enquanto a graça faz arder o coração, a missão faz os pés estarem a caminho, em movimento. Mais operários, como Jesus nos ensinou nos evangelhos. Grande é a messe, mas poucos são os operários. Rogai, pois, ao Senhor da messe que mande operários para a sua messe. Esta é uma necessidade da igreja. É uma necessidade urgente. Comunidades eclesiais, paróquias, dioceses, regiões. Por quê? É simples. Em vista do número de operários e operárias na messe continuarem sendo menor do que deveria. Por isso, seguimos rezando, seguimos trabalhando para que o Senhor envie mais vocacionados e mais vocacionadas para toda a vida da igreja. Este chamado é para todos, homens, mulheres, jovens, crianças, de coração aberto, pessoas atentas aos sinais dos tempos. O Papa Francisco nos fala que quando caminhamos juntos, nós vamos mais longe e nós cuidamos melhor da vida que está em nós e da vida que está nos outros. Sim, pois o outro é muito importante. É o motivo de sermos comunidades a caminho. Fique atento para perceber o chamado de Deus como graça que nos impulsiona para a missão, como uma presença divina ao nosso lado. Presença que faz o nosso coração arder e os nossos pés se colocarem a caminho. Para quê? Para juntos irmos muito mais longe. Abriremos nossos olhos em Jesus, quando Ele nos falar ao coração. Mesa pronta, pão partido e partilhado, por uma nova estação vocacional. Ele está e ficará ao nosso lado,
a igreja toda ela sinodal. Emaús é assim, despertar a multidão. Emaús é assim, discernir a vocação. Emaús é assim, como graça e missão. O meu convite hoje para você que me escuta: refletir sobre a sua vida. O que você faz, o jeito como vive, faz de você uma pessoa agradável? Você consegue estar por inteiro, por inteira com as pessoas no seu trabalho, na escola, no lazer? Sim, pois o jeito com que você se coloca frente ao cotidiano vai garantir mais alegria e desenvoltura em cada atividade. Meu querido jovem, minha querida jovem, nesta caminhada, não esqueçamos a nossa mãe Maria. Ela, a grande mestra e discípula missionária, que nos ensina a ouvir o evangelho da vocação e a responder com alegria. E esse evangelho é o seu próprio Filho Jesus Cristo. Venha, converse conosco, tire suas dúvidas. Irmãs Pastorinhas, uma vocação para cuidar da vida. Eu fico por aqui e te desejo graça e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.